Thank you.
Eu devo conseguir dar no pé com isso. Homem idiota! Não adianta fugir! Você não vai sobreviver! Você está confuso! Ah!
Eu vou te devorar!
pedaço da sua carne! Você que é amaldiçoada. Esse lugar.
invocamos da treva infinita para que nos levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória, Mãe Miranda. Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita, para que nos levem ao nosso destino. Meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória, Mãe Miranda. A luz da meia-noite se ergue em asas negras. Nós aguardamos a luz no fim. Na vida e na morte, glória, Mãe Miranda. Aí, lembra de mim? Eu quase morri naquele castelo. Me diz, o que está rolando aqui? Como alguém pode estar quase morto? Eis uma pergunta para os sábios. Sim. E eu ainda não encontrei a Rose. Para onde a mãe Miranda levou ela? Já é tarde demais. Ou talvez quase tarde demais. A criança será sacrificada, vida por vida. Que merda de papo medieval é esse? Ela é só um bebê. Os brasões das quatro linhagens devem abrir o caminho que segue. Quer parar de falar em enigmas? Eu só quero achar minha filha. Só é um enigma se você não souber a resposta. Peraí. Isso é familiar. Ei! Ei, espera!
chega. Mas é...
Aí está você. Imaginei que fosse aparecer. Fiz tudo aquilo à toa. Será mesmo? Acho que você conseguiu algo de valor. Não sei se tem valor, mas... Ora, você tem sua filha nas suas mãos. O que disse? Que tal dar uma olhada? Parece que é a cabeça dela dentro do frasco. Rose não, está... Não diga mais nada! Isso é impossível! Não pode ser! A essência de sua filha continua intacta. Os poderes dela são extraordinários. Quem faria uma coisa dessas? Ela ainda tem salvação, sabia? Salvação? Disso? Você enlouqueceu? Tem uma casa com uma chaminé vermelha no lado oeste do vilarejo. Vá atrás do homem que mora lá. Então continuaremos nossa conversa. Para de me enrolar e vai direto ao ponto! Você não precisa confiar em mim. Mas você tem alguma opção melhor? Você é quem sabe. Afinal, o cliente tem sempre... razão. Você vai pagar se eu descobrir que mentiu. Palhaço idiota. Procurando por algo em particular? Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Vou pensar que estou comprando essas coisas. Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Deus deu ao homem costas para aguentar peso, mas você está indo mais além. Tenha um bom dia.